Vergonha de roncar afeta a autoestima? Maria Helena, muito obrigada pela sua pergunta. Afeta sim, principalmente se o ronco for muito alto, muito frequente. Olha, mas não há motivos para você ter vergonha do ronco, porque o ronco é um distúrbio respiratório que indica que você está respirando com dificuldade enquanto dorme. Quanto mais alto, mais frequente o ronco, maior a dificuldade respiratória. Daí a importância de você buscar um tratamento especializado para esse distúrbio respiratório e parar de ter vergonha do seu ronco, porque tem tratamento para reduzir ou até eliminar o ronco. Maria Helena, eu espero ter te ajudado. Qualquer dúvida, pode voltar a me escrever. Então, um grande abraço e bora dormir!